Olá, gente linda deste canal, tudo bom com vocês? Por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Estou aqui começando esse vídeo, como vocês já viram pelo título, bolo de cenoura da Air Fryer. Eu vou testar, seja que Deus quiser, espero que dê certo, sério. Espero mesmo que dê certo, porque eu tô a fim de estragar ingrediente. Eu já montei uma forma aqui que cabe dentro do meu cesto da Air Fryer, eu tirei, né, aquele cestinho de cima e deixei só a gaveta maior. E aí eu já separei os ingredientes aqui e vamos para a receita então, gente. Vou nem ficar enrolando muito aqui. Bora para a receita. Ó, gente, então eu coloquei na forminha aqui e eu já tinha pré-aquecido a air fryer a 200 graus por 5 minutinhos. Então, vocês viram que coube direitinho aqui, ó, ainda sobrou espaço nas laterais. E aí, eu vou fechar ela. Vou colocar ela a 160 graus, porque eu quero que cozinhe esse bolo direitinho. E, a princípio, eu vou colocar 15 minutos. Ó, coloquei um pouquinho mais. 15 minutos. Foi um pouquinho mais. E aí, a gente vai observando. A hora que estiver pronto, eu volto aqui pra mostrar pra vocês como que tá ficando, se deu certo esse tempo. Deu 17 minutinhos que eu coloquei sem querer ali, um pouquinho a mais. Mas você põe 15, tá? E aí a gente vai observando o andamento aqui, como é que vai ficando. Gente, ela apitou aqui. Deixa eu abrir aqui. Nossa, parece que tá bom. Deixa eu ver aqui com o palito. Não, por dentro ainda tá um pouquinho cru. Então, agora, eu vou aumentar pra 180 graus aqui o botão. E vou colocar mais uns 15 minutinhos. E aí, a gente vê se foi suficiente. Senão, a gente repete o processo. Mas eu acho que esses 15 minutos agora vão ser suficientes. Porque como vocês viram aí, ele já tava bem cozidinho por fora. E por dentro, ele não chega a tá líquido, não. Ele tá... A hora que eu coloquei, afundei o palito, ele tá consistente. Mas só tá com um pouquinho cru ainda. Então, vou deixar mais 15 minutinhos aí a 180 graus. E eu vou fazer um brigadeiro pra jogar por cima, gente. Thank you.
Ó, gente, olha isso. Olha esse bolo, Brasil. Ele ficou uns 15 minutos, daí desligou. Agora eu só vou espetar aqui pra confirmar que tá passado. Ó, gente, ainda tem que ficar mais um pouquinho, ó, tá vendo? Ainda tá cru por dentro. Eu vou colocar mais 10 minutinhos, então, pra ver se ele termina de cozinhar. Porque olha como ele tá bonito. Ah, misericórdia. Vamos colocar mais 10 minutinhos, então, pra ver. E eu diminuí pra 160 aqui, ó. Vou diminuir pra 160. Por quê, gente? Vocês viram que ele tá bem douradinho já? Eu não quero que queima. Então, eu vou colocar 160 mais 10 minutinhos, ó. Vamos ver se agora ele termina de cozinhar. Ó, gente, terminou, então, os segundos 10 minutos. Nossa, tá tão bonito esse bolo. Tá cheiroso. Vamos ver. Ah, agora sim, ó. Tá vendo? Então, no total, foram 40 minutos pra assar aqui na air fry. Eu achei, assim, bacana porque não gasta gás. E no caso de emergência, por exemplo, né? Você tá precisando, tá sem gás, sei lá, tá sem forno, tá precisando fazer, dá pra fazer aqui, super legal, ó. Super bacana, ficou grandinho. Agora eu vou deixar esfriar, desenformar e colocar o brigadeiro. E daí a gente come e fala pra vocês como que ficou, então. Ó, gente, desenformei. Como vocês podem ver aqui, a parte da lateral dele, fundinha, ela fica mais clarinha. Em cima tava mais douradinho, que nem vocês viram quando eu tirei da air fryer. Mas eu desenformei, coloquei o brigadeiro em cima. E na hora de desenformar, ela grudou só uns pedacinhos. Porque aí foi culpa minha, né? Que eu não tenho a forma direito. Mas deu super certo. Olha que lindo que ficou. Agora eu vou cortar, nós vamos experimentar e eu falo pra vocês. Hora da verdade. Ele fica bem, ó, massa normal mesmo, cozidinha, igual fica no forno. Ai, meu Deus. Muito bom, gente. Ficou muito, muito bom. Aprovadíssimo. É para quebrar um ótimo galho quando você estiver sem forno, ou que você estiver sem gás, enfim, que você quiser fazer o bolo ali na air fryer. Muito bom, viu? Não se esqueça então de compartilhar o vídeo, deixar seu like, se inscreve aqui no canal e até a próxima, porque agora eu vou ficar aqui, ó, me deliciando com meu bolo maravilhoso, porque ficou muito bom. Até o próximo vídeo, gente. Tchau.